Ai, dali, Mirto é louco. Estamos no Cafofo do Mirto. Estamos dando uma geral aqui. Aqui a gente montou essa coisa linda aqui de se ver. E pra testar, é claro, peguei um simbólico disco. Demônios da Garoa. Trem das 11. Tá zerado. Zeradaço, galera. Então vai. Aqui a agulha não tá muito legal. Não tá 100%. Então tem aqui. A primeira você tem que pôr aí, senão não começa a rodar. Aí. Aqui. Muda pra fono embaixo. Procura fono aqui, ó. Fono. Primeiro. Rodando, irmão. Muda de faixa aí, doido. Bom, quer mudar? Isso. A cápsula tá zoada, mas tudo bem. Põe a primeira faixa. Aí, no meio da primeira faixa. Aí. A cápsula tá zoada, viu, gente? Então, Mas coisa momentânea, acabamos de montar, galera. aí, tira. Ó, como que é essa? Ah, 3345. Olha que viagem. Volta no 33, mano. Normal. Acelerar. Aí. Ai, viagem demais, velho. Vai, tira o LP aí. Tira o LP. A gente tem que trocar a correia e a cápsula. A cápsula tá zoada. Beleza. Pode deixar o disco, pode deixar. Pode deixar? Aqui, ó. Beleza, Agora o tape fone- deck. Tape. Tape. Isso. Deixa eu ver só uns. Vamos ver outra música. É, mas eu acho que tá quebrado o auto reverse dele, não sei não. Tem que ver depois, porque na hora que você manda pra cá, olha lá, ele não vai aqui, tá vendo? Só quando você manda pra lá. Ih, maluco. Roscou a fita. Não. Pera aí então. Aí vamos mandar um pouquinho pra frente aqui pra ver outra música. Ah, isso é demais, velho. É o primeiro som de verdade do Mirto Louco, velho. Mas onde que liga essa porcaria? Aqui. Aqui é grave, e aqui é médio e aqui é agudo. Ah, o Dó BNR. FM. The light is fading. Ah, moleque. My force is being sucked by blindly. Kit gradiente. É, filho. My fear is smiling and my dread is singing every night a little bit more. Não, agora o vamos lá. melhor. Não, o melhor. Então vai, o que é o melhor? O melhor, fone, irmão. Ó. Mãe de Deus. Vai lá. Com a corda No meu cavadinho, fiz uma linha pra ela, prova de carinho. Foi na serenata, eu tive que perder. Pode fechar. O meu cavaquinho já não pode mais gemer. Quanto sacrifício. hardcore demais. Isso aí, maluco. Meu filho. Chorou, né? Chorei, velho, chorei.